As mulheres ganham menos fazendo as mesmas coisas que os homens, por que não só contratam mulher? Não é óbvio, o cara vai querer, eu vou preferir contratar uma mulher, porque ela vai fazer a mesma coisa que um homem faz, mas eu vou pagar menos pra ela. Não faz sentido. Então, assim, as pessoas não recebem o gênero, eu não tenho retorno financeiro por ser mulher ou por ser homem, mas pelo que eu produzo, eu ganho pelo que eu entrego pro mercado. Se eu entrego muito, eu vou receber muito. Se eu entrego pouco, eu vou receber pouco. E por que existe essa circunstância em torno da mulher? Porque, de fato, a gente se ausenta. A gente se ausenta. Quando a gente decide ter filho, a gente se ausenta. Se a gente se ausenta para cuidar da família, a gente está deixando de contribuir para a empresa X ou Y que a gente trabalha. O empregador, ele não tem que se sensibilizar porque virou mamãezinha. Cara, ele está preocupado em tocar o negócio dele. Ah, mas aí a natureza, sim, tudo bem. Aí você tem a opção. Hoje em dia você pode escolher não ter filho. Eu escolhi ter a minha família. Cada um vai.